casa. Esta semana, Galpão Nativo aqui na TVE apresenta lançamento Delcio Tavares, 40 anos. Venho ouvindo de longe e muito tenho que andar. E ainda João Freitas, repentista, escritor, com a sua acordeona. Falar sobre o meu chão, o meu Rio Grande do Sul. Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.